Fala galera, aqui quem fala é vagabundos manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E gurizada, no vídeo de hoje eu vou comentar alguns assuntos e novidades muito interessantes a respeito do Fortnite Battle Royale. Mas antes eu quero falar sobre Stealth Controles. Se você tá querendo comprar um novo controle de Playstation 5, Playstation 4 ou Xbox, eu te garanto que o controle personalizado da Stealth é a melhor opção para você. O site dele está aqui na descrição do vídeo e se você utilizar o meu cupom VAGABS ainda ganha né, um desconto aí na compra do seu produto. Então dá uma conferida lá no site deles, tem alguns controles muito bonitos mesmo. Eu garanto que tu não vai se arrepender. Então dá uma olhadinha lá, não custa nada, né? E olhem só, manos, para começar, eu quero falar então, né, a respeito dessa semana selvagem, que hoje, né, como é quinta-feira, mudou então o tema da semana. Agora já não é mais furtividade e sim é né, o tema aí de movimentação, né, como eu tinha falado então no vídeo de ontem, e agora, manos, a gente pode encontrar no mapa chicantes e também, né, a fenda portátil, os itens voltaram. A fenda é um item muito da hora, né? O quicante também são itens que eu sinceramente gosto muito. E você também pode, né, comprar as fendas com mais facilidade com os personagens, né? Mais deles, no caso, estão vendendo. E também o jump, né, agora você encontra mais vezes aí durante as partidas, tá? E aproveite então, né, para você concluir as missões lendárias, né, com o tema da semana selvagem, que é para você causar dano, né, com o pessoal utilizando as a delta Então, você ainda consegue um XP extra fazendo aí a tarefa né, com três estágios. E é o seguinte, manos, falando ainda, né, sobre essa semana, hoje, então, né, foi liberadas as tarefas épicas, aí, da semana 12, tá, que eu não postei nenhum vídeo, porque, de fato, são tarefas muito simples, então, né, se você quiser fazer, você não vai ter dificuldade, e hoje, também, manos, foi liberado um novo modo, como dá pra ver na tela, esse modo aí, chamado uh, Marcha Pela História, né, que, como eu já tinha falado também, né, tem relação, então, aí, né, com Washington, de lá em 1963, que ocorreu, naquela né, marcha, né, liderada pelo Martin Luther King. Então, né, tá aí um modo que você pode jogar e nesse modo tem alguns mini desafios que você faz, né, bem de boas, que completando eles você consegue então esse spray, né, completamente gratuito na conta. Aquele gesto então, né, que foi vazado, que é o gesto sonho, né, que eu tinha mostrado para vocês, aparentemente então vai ser lançado na loja, né, infelizmente não vai ser uma recompensa gratuita, né, somente mesmo o spray. E é o seguinte, outro assunto que eu separei aqui é sobre a possibilidade aí do lançamento da skin do homem aranha no final do ano, isso mesmo. Bom, tipo assim, mas, talvez muitos de vocês devem ter visto, né? Que essa semana uh, foi anunciado então né, o trailer aí, né, do filme do Homem-Aranha Sem Volta para Casa, né? Que vai estrear nos cinemas em dezembro desse ano. Muita gente, né, ficou no hype, porque é Homem-Aranha, né, muita gente gosta e tudo mais. É um personagem da Marvel muito importante. Só que eu não vi ninguém falando uma coisa que é meio até que faz muito sentido, tá ligado? Que pode ser então né, que em dezembro, no lançamento do filme, vai chegar finalmente a skin do Homem-Aranha. No Fortnite. Porque é o seguinte: o meu palpite é que isso vai acontecer, já que isso tá acontecendo com muita frequência ultimamente, tá ligado? A Epic Games tá fazendo muitas parcerias, né, com filmes, séries, e quando é lançada uma nova temporada ou é estreado um filme nos cinemas, é lançado então a parceria de fato no jogo. Aí você me fala: Ah, mas a Epic Games tem parceria com a Marvel já faz muito tempo, e poderia lançar Homem-Aranha a qualquer momento. Bom, realmente sim, né? Eu acho que a Epic Games já deve ter os direitos aí do Homem-Aranha, tá? Eu acho que eles só não lançaram ainda, porque talvez estão esperando o momento correto, né, que no caso é o lançamento, né, do próprio filme dele, né, Homem-Aranha 3, no caso, aí, né sem volta para casa, então fiquem espertos, né, porque pode ser então, né, que em dezembro, junto, né, com a estreia do filme, a skin finalmente vai ser lançada no jogo, lembrando que eu já tinha falado também, né, que de acordo com vazamentos esse personagem, né, chamado Shang-Chi, né que é, é o personagem principal de um filme e também né, que é da Marvel, que vai estrear em breve nos cinemas o, no dia do lançamento do filme a skin dele, pelo jeito, vai chegar no jogo, que vai ser agora, no dia 2 de setembro, então mostrando como é a em de fato negócio de lançar o personagem no jogo no mesmo dia da estreia do filme nos cinemas, tá ligado? Então fiquem espertos, né? Porque quem sabe de fato Homem-Aranha pode chegar finalmente em dezembro e eu tô achando mesmo que isso vai acontecer, porque pensem comigo, os principais heróis da Marvel, né? Basicamente os mais conhecidos, a maior parte deles já foi lançado, né? Tipo Homem de Ferro, o Thor, enfim, não vou lembrar agora de cabeça, mas a maior parte deles, enfim, né? Todo mundo sabe que já chegou no jogo, então Homem-Aranha realmente é só questão de tempo, né? Né, pelo menos aí na minha opinião claro né, por enquanto não é nada confirmado mesmo assim, eu acho que faz muito sentido então já deixa nos comentários né, se você gostaria do lançamento desse Kingdom Arena, quem sabe pode estar tá chegando no final aqui de 2021. E aproveitando aqui o assunto de parceria, uma parada bem interessante também é que de acordo com o Hypex a Epic Games está trabalhando em uma nova collab com The Walking Dead né por conta aí do lançamento da nova temporada da série, porque de acordo com ele foi encontrado uma delta nos arquivos né, que tem relação com The Walking Dead e o palpite do Hypex é que vai ser lançado então dessa vez a skin do Nigan ou do Rick, ou até mesmo as duas, porque na última vez né, que lançou skins do Walking Dead, chegaram dois personagens, né, Então, quem sabe dessa próxima vez pode chegar, né? Tanto o Rick como também o Nigan. Claro, né? Por enquanto também não é 100% confirmado. E isso, né, ainda confirma mais o que eu tinha falado agora há pouco: que a Epic Games sempre espera o né, momento certo para lançar a skin de parceria, né? E esperou agora o lançamento da nova temporada do Walking Dead para estar tá lançando novos personagens, então ele geralmente. Nunca lançam tipo do nada, tá ligado? De qualquer forma, tá aí então né? Se você gosta muito do Walking Dead, quem sabe novos personagens podem estar chegando ao Fortnite, né? Como eu disse, não é nada confirmado. Se tiver mais informações sobre isso no futuro, eu atualizo vocês aqui no canal. E ontem, manos, foi anunciado pela Epic as próximas três skins do clube Fortnite. Olhem só que bacana, todas elas né, estão ali na frente do Midas. A do lado esquerdo se chama Lobo Ardente, a do meio Origens do Caos, que é uma variante né, um pouco diferente do Agente do Caos, bem insano. E do lado direito a skin feminina se chama Sierra. E já foi confirmado por eles que vai ser em sequência então nas né, skins do clube de setembro, outubro e novembro. Então pela primeira vez, né, se eu não me engano, aí você é lançado no clube duas skins masculinas em sequência, tá ligado? Era sempre né, intercalado entre masculino e feminino e agora né, pelo jeito Setembro e Outubro terão duas skins masculinas. Só que uma parada importante é que se você né, tiver assinando o clube durante esses três meses, você consegue um estilo bônus para cada uma delas, tá? Olhem só como Midas encontrou esses três. Fique de olho para descobrir a história de cada gente quando eles forem revelados. Como bônus em novembro, membros do clube que garantirem todos os trajes Primeiras Sombras receberão um estilo extra para cada um. Então, se você assinar o clube em né, Setembro, Outubro e Novembro, lá em novembro né, você consegue estilo Estilo extra para cada um dos personagens. E também vai ser revelado, né? Como que o Midas aí né, descobriu, né? Encontrou esses três personagens, né? Vai ser um negócio bem da hora né, a gente saber a história deles também aí. E hoje já foi anunciado então a né, imagem oficial aí do clube, né? Do próximo mês. E já dá para a gente ver então a né, skin do lobo ardente, né? O design já aí, o estilo do Fortnite, né? Na minha opinião, ficou muito da hora até. E outra coisa importante das skins é que elas apareceram numa pesquisa, né, que a Epic Games fez há um tempo atrás para pessoal, né, votar, né, qual personagem gostou, qual que gostaria que fosse lançado no jogo. Então, né, realmente a Epic Games pensa muito à frente, né. Já há um bom tempo atrás essas três skins aí do clube apareceram nessa pesquisa também. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Comente embaixo a sua opinião sobre os assuntos que eu falei aqui para você ficar ligado. Então, né, que o modo lançado hoje marcha pela história. Você consegue né, completar missões e aí já consegue um spray. Gratuito na conta e também comenta a sua opinião a respeito do possível lançamento da skin do Homem-Aranha no final do ano, né? Com a estreia do seu novo filme nos cinemas. Será mesmo que finalmente isso vai acontecer? Eu sinceramente tô apostando muito nisso. E se você gostou do vídeo, mano, deixa o likezão porque não custa nada e me ajuda muito. E claro, né? Também mande pros seus amigos para todo mundo ficar ligado em mais assuntos e novidades bem interessantes do jogo. E se você conhece alguém né, que curte muito do Walking Dead, né? Quem sabe em breve novas personagens estão chegando aí no jogo também. Então é isso, mano. Aquele abraço se vemos o próximo Vídeo, valeu, falou e eu fui!